Exclusivo, escândalo no futebol brasileiro. O chefão da arbitragem da CBF e presidentes de grandes clubes se envolvem numa história de corrupção com lances que incluem acertos financeiros, promessa de favores da arbitragem e muitas mentiras. O mineiro Ivens Mendes é a maior autoridade na arbitragem no futebol brasileiro. Diretor executivo da Confederação Sul-Americana de Futebol e presidente da Comissão Nacional de Arbitragem da CBF, ele decide quem apita no Campeonato Brasileiro e indica os nossos juízes para a FIFA. Mas o homem que concentra tanto poder quer mais. Sonha ser eleito deputado federal no ano que vem. Sem recurso para bancar a campanha, Ivens Mendes passou a usar o cargo que ocupa na CBF. Insinua favores na arbitragem e pede dinheiro a presidentes de clubes. Orienta fraudes em licitação e recebe propina de fornecedor da Confederação Brasileira de Futebol. As provas estão nestas fitas que nós recebemos anonimamente. As fitas foram analisadas em laboratório e são autênticas. No dia 31 de março, o candidato explica ao presidente de um clube a estratégia para se eleger deputado federal. Vou ver se eu armo lá um negócio para poder doar leite às criancinhas. Estou fazendo uma associação filantrópica e beneficente para poder pegar donativo aí de tonelada. A campanha. A base eleitoral de Ivens Mendes é o pontal do Triângulo Mineiro, oeste de Minas, divisa com São Paulo. Placas e faixas de Dr. Ivens Mendes 98 estão por todos os lados. Aqui ele banca a construção de campos de futebol. Bonés da campanha são usados pelos pedreiros, pelo construtor e até pelo secretário de esportes do município de Limeira do Oeste. Juízes de ligas amadoras são presenteados com uniformes oficiais da CBF. Parte do material, como mostram as fitas que provam a ilegalidade, sai da própria CBF. Colacho, bom dia. Pega uma daquelas requisição de material e pede 30 chaveiros. 30 chaveiros. O que mais que eles têm aí? Camisa. Bate o meu carimbo, põe um visto. Tá. E leva lá para a Sueli, que eu já falei com o Marco Antônio. Sim, senhor. Em quatro campos de futebol, Ivens Mendes está investindo 80 mil reais. Ele fez essa doação para nós de reformar o estádio, o alambrado. O dinheiro para os fornecedores de material de construção às vezes atrasa. O Ives deve 12.700 lá. Não pagou nada ainda. Até agora que a gente sabe não, né? O uso do carro. Usar a CBF para alimentar seus sonhos é rotina na vida do presidente da Comissão Nacional de Arbitragem. No dia do jogo Brasil e Chile em Brasília, no mês passado, Ivens Mendes levou 42 prefeitos para a capital, sempre falando em nome da confederação. Se você quiser ligar para o seu prefeito e convidá-lo, ele e os vereadores que vão acompanhá-lo, para ir almoçar com a gente. Depois, à noite, ele vai ao jogo com a gente. Certo. Me passa o nome deles para me tirar a credencial. Aquelas histórias todas aqui. Tudo bem. Jogo assim de Brasil é meio complicado. Certo. O dinheiro. Ivens Mendes também usa a força do cargo para arrecadar dinheiro com presidentes de grandes clubes brasileiros. Escute a conversa dele com o presidente do Clube Atlético Paranaense, Mário Celso Petralha. Estou fazendo os campos lá, pô, os caras, as empreiteiras já estão me cobrando, eu não acho você pra pô. Ah, você não me ligou, eu te liguei umas duas vezes, não te achei. Como é que você quer esse recibo, hein? Ah, isso a gente combina, hein? Nós conversamos com o presidente do Atlético Paranaense, Mário Celso Petralha, na semana passada, em Curitiba. Primeiro, numa conversa que não foi gravada, ele disse que Ivens Mendes tinha solicitado apenas material para a construção de campos de futebol e negou qualquer pedido de dinheiro. Depois, nesta entrevista, o presidente do Atlético Paranaense negou tudo. O senhor em algum momento recebeu algum telefonema pedindo algum tipo de apoio político e também de apoio financeiro, dinheiro? Absolutamente não. Telefonema nenhum. Alô? Mário Celso? É. Eu tô precisando que você me mande hoje. Ah. 25 mil. Liga pra minha secretária, a Marli. Dá os dados pra ela. Sei. Que eu entro em contato com ela e providencio. Ele não lhe telefonou de novo perguntando se já tinha sido feito o depósito? Não, absolutamente.
Sou eu, Ives. Você não falou com a dona Marli, rapaz? Já falei, já tá aí. Já foi? Já foi. Falei com ela agora. Já foi. Tá bom, um abraço. Tchau. Não tive ajuda de 25 mil reais do seu Mário Celso Petralha, não. Mas o senhor pediu? Não, eu também não pedi. As fitas mostram que a contrapartida oferecida pelo diretor da CBF para quem colabora com a campanha é a pressão sobre os árbitros. Ouça o que Ivens Mendes diz para o presidente do Atlético Paranaense dias antes do jogo entre o Atlético e o Vasco pela Copa do Brasil. Tem que acertar a bordura no Vasco aí. Eu, se puder, vou até falar com o juiz pra dar uma mãozinha pra você. Quem é que vem aí? Aí é o Godoy. Godoy, o Oscar. Até pra você falar com o seu jogador, que esse Oscar é meio unha de cavalo. Não reclamar, não fazer p*** nenhuma. Faca direitinho o Edmundo, ele fica nervoso. O jogo terminou 3-1 para o Atlético Paranaense. Logo aos 25 minutos do primeiro tempo, num lance fora da bola e que a crônica esportiva considerou estranho, o zagueiro Andrei do Atlético agrediu o vascaíno Edmundo. O juiz Oscar Roberto de Godoy expulsou os dois jogadores. A pessoa que vier com segundas intenções, achando que vai me ajudar, e eu aí numa volta vou ajudar o clube dele, está completamente enganado. O Corinthians também aparece entre os clubes que estariam ajudando a campanha de Ivens Mendes. O contato dele é o próprio presidente Alberto do Ailib, como mostra a gravação. Você precisa ver aí o que, que eles vão me ajudar, hein, rapaz? Não, vai começar bem já. O que você chama de bem? Bom, não é por telefone que eu falo. Ah, mas não tem nada demais, conversa bem. Tanta gente ajuda tanto candidato. Não, já começa com 100. Aqui pode ficar tranquilo, que vai sair o que você quiser. O presidente do Corinthians, Alberto do Ailib, não quis gravar entrevista. O senhor está perguntando se eu fiz depósito? O senhor sabe? Não, se alguém fez. Eu me recuso, não, de forma nenhuma. Tá bom. Dentro da circunstância atual do que acontece na arbitragem regional, estadual e nacional, eu não acho ético. Mas é importante que tenha que se entender que por que que eu, um cidadão brasileiro, e postulando algum cargo político, por que que eu não vou poder, de repente, aceitar a ajuda dos meus amigos? Hoje o presidente da CONAF pediu demissão do cargo. Ivens Mendes disse que está sendo pressionado. Jamais utilizei cargo para ser alguma coisa. Segundo que eu não sou nem candidato ainda, posso ser candidato a candidato, entendeu? E terceiro que realmente, eu continuo dizendo que não tem nada demais a pessoa postular alguma coisa, entendeu? E fazendo isso da forma que eu fiz, eu acho que não desvirtuei nada que tem que desvirtuar. As fitas com as gravações dos diálogos estão à disposição das autoridades. Uma boa noite. Uma boa noite para você e até amanhã. Corrupção no futebol. O presidente da CBF, Ricardo Teixeira, determinou a abertura de inquérito para apurar as denúncias de corrupção contra o ex-presidente da Comissão Nacional de Arbitragem de Futebol, Ivens Mendes. Depois da descoberta do escândalo, que também envolve presidentes de clubes, a CONAF vai ser dirigida por uma comissão de notáveis. Tráfico de influência, corrupção, manipulação de resultados. O escândalo envolvendo o presidente da Comissão Nacional de Arbitragens, Ivens Mendes, foi denunciado ontem pelo Jornal Nacional da TV Globo. Os diálogos de Ivens Mendes com os presidentes do Corinthians e do Atlético Paranaense foram gravados. Numa das conversas telefônicas com Mário Celso Petralha, presidente do Atlético, Ivens pediu 25 mil reais. Em outra conversa com Petralha, Ivens oferece ajuda ao clube paranaense no jogo contra o Vasco em Curitiba pela Copa do Brasil. Tem que acertar a bordura no Vasco aí. Eu, se puder, vou até falar com o juiz pra dar uma mãozinha pra você. Quem é que vem aí? Aí é o Godoy, o Oscar. Até pra você falar com o seu jogador, que esse Oscar é meio unha de cavalo. Não reclamar, não fazer p*** nenhuma. Faca direitinho o Edmundo, ele fica nervoso.
O Vasco perdeu por 3 a 1 e Edmundo foi expulso de campo ainda no primeiro tempo. O atacante Edmundo diz que não ficou surpreso com o escândalo e foi mais longe. Tem que passar por situações dessas, de pessoas que com certeza nunca entraram dentro do campo para chutar uma bola, mas tiram muito mais frutos e manipulam o futebol de uma maneira na qual prejudica a gente. No diálogo de Ivens Mendes com o presidente do Corinthians, Alberto Dualibe, fica clara uma provável troca de favores e até o valor da propina que seria paga pelo Corinthians. Você precisa ver aí o que, que eles vão me ajudar, hein, rapaz? Não, mas vai começar bem já. O que você chama de bem? Bom, não é por telefone que eu falo. Ah, mas não tem nada demais, começa bem. Tanta gente ajuda tanto candidato. Não, pô. Já começa com 100. Aqui pode ficar tranquilo, que vai sair o que você quiser. À tarde, o presidente da CBF, Ricardo Teixeira, anunciou a abertura de um inquérito no Tribunal de Justiça Desportiva para apurar as denúncias contra Ivens Mendes. A única vítima desse assunto é a CBF, que obviamente tinha dentro do seu corpo de funcionários alguém que, até prova em contrário, criou um grave problema para a nossa arbitragem. Ricardo Teixeira anunciou também a criação de uma comissão formada por ex-árbitros de futebol para reestruturar a CONAF. Falou durante 4 minutos. Não admitiu a partes ou perguntas dos jornalistas. Terminou de falar, se levantou e foi embora. O vice-presidente do Vasco da Gama, Eurico Miranda, criticou as medidas tomadas pela CBF. O Vasco entrou com uma ação de perdas e danos contra a confederação. Eurico garante que este escândalo não vai terminar numa enorme pizza. Eu acho que não é o presidente da CBF. Se ele quisesse efetivamente assumir o comando do processo em defesa do futebol brasileiro, não lhe restava outra alternativa senão suspender preventivamente os dois clubes envolvidos e os presidentes desses clubes. Porque isso não é assunto apenas esportivo. Isso é um assunto da área esportiva e da área policial. Quando Edmundo diz que quem faz isso é gente que não entende, que não gosta de bola, ele está muito enganado. Esse pessoal gosta muito, entende muito de bola. Ora, bolas. O presidente do Atlético Paranaense, Celso Petralha, não apareceu hoje na sede do clube em Curitiba. A torcida rubro-negra ficou de plantão na frente do estádio Joaquim Américo, à espera dos jogadores para o treino de hoje à tarde, já que o Atlético joga sábado contra o Matsubara. Alguns torcedores estão revoltados com a denúncia de que o presidente do Atlético, Mário Celso Petralha, teria participação no escândalo envolvendo a CONAF, a Comissão Nacional de Arbitragem. A denúncia é de que ele teria aceito pagar R$ 25 mil para o ex-presidente da CONAF, Ivens Mendes, para que o Atlético fosse favorecido na partida contra o Vasco, válida pela Copa do Brasil, no último dia 3 de abril. Eu acho que não faz sentido, porque o futebol ainda tem que ser apenas um esporte, sim, um dinheiro de lado. A gente quer uma explicação, né? Porque assim não pode ficar, né? Os jogadores do Atlético chegaram no clube 1 hora antes do treino e falaram sobre a denúncia envolvendo o presidente do clube. E quem tem que resolver são as pessoas do lado de fora. Nós, dentro de campo, que nós estamos fazendo isso, nós temos que estar super tranquilo para nós alcançar nosso objetivo, que é o título. Para nós vamos esquecer isso aí e pensar no jogo de sábado, que é muito importante para nós. O técnico Jair Pereira ficou irritado e não quis falar sobre o assunto. Rapaz, eu sou treinador do Atlético, isso você tem que perguntar ao pessoal aí. Durante todo o dia de hoje, a pessoa mais esperada aqui na Baixada foi o presidente do Atlético, o empresário Mário Celso Petralha. Mas nem ele e ninguém da diretoria apareceu para falar sobre a denúncia. A Câmara dos Deputados criou uma subcomissão para apurar as denúncias contra o ex-presidente da CONAF, Ivens Mendes. Amanhã será ouvido o presidente da CBF, Ricardo Teixeira. Segunda-feira, os deputados da subcomissão vão pedir ao Ministério Público a abertura de inquérito policial. Eles também vão pedir a quebra do sigilo bancário e telefônico de Ivens Mendes. Duas coisas. Primeiro, isso é caso de polícia. Segundo, quem pagou, quem presenteou e recebeu favores é tão culpado quanto esse senhor Ivens Mendes. Não é vítima, não. E terceiro, isso é uma vergonha.